Bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos e amigas do canal, beleza? Galera, última parte do videozinho aqui no fundo de casa, tá bom? Pelo menos nessa posição, uma câmera aqui, ó, tá bom? O que que eu fiz aqui? Primeiro vídeo aí, parte 1, tá amansando paca. Tava tratando aqui, depois que ela voltou a comer, ela começou a levar tudo lá pro fundo, coloquei uma câmera aqui. Vocês viram os vídeos anteriores aí, filmou ela ali, coloquei depois virado pra lá, filmou ela lá. Tinha uma câmera aqui onde tá essa agora também, que pegou ela comendo aqui, pegando aqui, levando pra lá. Agora, hoje dia 4, galera, coloquei o tubo cevador ali, ó, pra ver se ela já tá mais mansa, se ela vinha aqui, se ela não vai vir. Lembra que é duas pacas que tá comendo aqui, garantida já, né, que tá comendo. Então vou deixar mais essa noite aqui. E aqui, galera, eu tenho um problema muito sério de gralha nessa ceva aqui, tá bom? Quebrando o rio aqui, uma reservinha pequena, tem muita gralha aqui. Quando eu tratava antigamente no milho, ó, muita gralha comia meu milho. Depois eu vou dar a dica para vocês, vou filmar as gralhas comendo aqui e vou dar uma super dica infalível, tá? Para espantar as gralhas da ceva de vocês. Valeu? Segue o vídeo aí, deixa aquele like para ajudar o trabalho da gente. Um forte abraço do Mundo Animal Visão da Noite. Que Deus abençoe a cada um de vocês. Valeu.